A Rosenbauer, empresa alemã de veículos especiais, anunciou a geração elétrica da linha Panther. Se trata de um veículo conceito que está em transição para sua produção em série. A plataforma elétrica será disponibilizada para vários modelos Panther, sendo que o primeiro será o Panther 6x6 para aplicação como caminhão de bombeiros em aeroportos a partir de 2024. Para atender demandas específicas, os clientes poderão equipar o modelo com um motor a diesel compacto para expandir a autonomia do Panther, ou seja, estamos falando de uma versão híbrida. A promessa é de que o tempo de recarga possa ser feito de 20 a 45 minutos, dependendo da infraestrutura disponível. A diferença do Panther elétrico para o seu equivalente a diesel é que o Panther 6x6 elétrico, por exemplo, apresentou evoluções em design e na iluminação do modelo, sistema de iluminação, além do trem de força em si. A vida útil geral das baterias depende muito do perfil de uso, como condições ambientais, intensidade de uso, ciclos de carregamento, potência de carregamento, etc. No setor automotivo, uma bateria de íons de lítio ainda possui cerca de 80% da sua capacidade original após 8 a 10 anos. Novos detalhes desse projeto de um veículo elétrico da Rosenbauer, estamos falando da linha Panther, serão revelados oportunamente, obviamente. Agora, preciso do seu apoio para o canal MTED continuar bombando. Clica já no troféu joinha, se inscreva no canal e ative o sino para ser notificado com as próximas novidades do mundo dos transportes. MTED, a mobilidade do futuro.